filhotes salvam a colheita. Chase e Marshall estavam no pomar ajudando a fazendeira Yumi com a colheita para o festival do outono. Até que ela percebeu que a sua vaca, Bettina, estava agindo de modo estranho, o que era sinal que uma nevasca se aproximava. Para que Yumi não perdesse as frutas, os filhotes tiveram a ideia de colher tudo antes da nevasca. Mas para isso, eles precisariam da ajuda de toda a patrulha. Os dois filhotes correram para avisar o Ryder sobre o problema. Então, a patrulha canina se reuniu no mirante para mais uma missão! Patrulha canina, pro farol! O Ryder está chamando! Ryder orientou os filhotes a colherem tudo no menor tempo possível, antes que a nevasca começasse, pois se o pomar congelasse, a fazendeira Yumi perderia todas as frutas. Na hora da colheita, os filhotes se dividiram pela fazenda. Sky e Zuma recolheram as abóboras. Já Marshall ajudou o Ryder a colher as maçãs, colocando a escada do seu caminhão de bombeiro perto das árvores. Juntos, os dois fizeram um bom trabalho. Enquanto Rock procurava algum objeto que pudesse reutilizar para ajudar na colheita, Chase coordenava o trabalho dos filhotes com seu megafone. Robo ficou encarregado de levar todas as frutas para dentro do celeiro com a sua escavadeira. Com um excelente trabalho em equipe, Ryder e a Patrulha Canina colheram todas as frutas. Eles terminaram a colheita antes da nevasca começar. Mais uma vez, a Patrulha Canina salvou o dia! Quem gostou, bate palma. Beijo da Tia Van. Se você gostou, dê um like nesse vídeo, se inscreva no canal e ative o sininho. Beijo!